E aí pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Grand Chase, de Dimensional Chaser. E bora lá então, está aqui continuando essa campanha, dando-se então agora a parte 2 aqui do ato 15. E bora lá então, Mansão Escura. O que é mais importante do que me ver... O que é mais importante do que me salvar? Alfred. Senhorita Rei, há quanto tempo? Você está sozinho? Cadê o Jill? O mestre Jill está cuidando de um assunto importante. O que é mais importante do que me salvar? Assim que cruzarem o rio, encontrarão alguém muito importante esperando por vocês. Aquela pessoa irá explicar melhor. As luzes de emergência da mansão parecem funcionar. Oh, aquilo foi só uma luz de emergência? Eu tava esperando que aquilo fosse lutar pela gente quando precisássemos. Fiquem felizes por aquilo não ser nosso inimigo. As tropas do Rei Taro já estão aqui. A gente pode cuidar disso. Mas o Vegas também é um extremista, né? Por que o Rei Taro atacou ele? 2000 anos atrás, quando o Rei Taro foi ferido e perdeu as forças, seus seguidores foram executados por Vegas, que então se tornou o novo líder dos extremistas. Depois disso, duas facções se formaram dentro dos extremistas, aqueles que seguiam Vegas e aqueles que seguiam Rei Taro. Aposto que o Rei Taro odeia o Vegas muito mais do que os moderados. Isso provavelmente porque ele lidou com Vegas antes do golpe. O mundo da política é muito complicado. Você não disse que alguém já escapou do purgatório uma vez? Quem foi? Vocês conhecem ele. Ah é? Ele já foi o guerreiro mais poderoso do mundo dos demônios. Aquele que destruiu metade do mundo dos demônios, mas eventualmente foi derrotado por Rei Taro. Você tá brincando? O demônio ancestral. Duel. Duel. Iniciar a operação. Alvo localizado. Aquela é a comandante dos invasores? Não é nada pessoal, mas... vocês vão todos morrer. Quero só ver. A operação foi um fracasso. Irei recuar imediatamente. Certo, vamos dar o fora dessa mansão. Caio, o que você tá fazendo? Ah, nada não. Me espera! E beleza, então é isso. Concluímos aqui então a segunda parte do ato 15. E eu irei então encerrar o vídeo por aqui já. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, né? Clique em gostei, seus favoritos, compartilhem suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal C30Us. Deixe um comentário abaixo também se daí, se inscreva no canal também. Também não se esqueçam de ativar o sininho para receber as notificações de quando sair um vídeo novo aqui no canal. Então, pessoas, até a próxima. Falou! -se.